Bem-vindo ao canal Tô na Mídia. Assista agora mais um vídeo exclusivo. Bom, estamos aqui, ó, Teatro Gazeta, pontapé inicial do ano. Johnny Matos, antes, muito obrigado por nos receber, Tô na Mídia. Imagina, sempre. Obrigado pelo apoio. Eu me lembro dos que me ajudam. Você é demais, cara. Bom, fala aqui pra galera que não conhece bem a história, a sua história do Johnny Matos, que deu esse pontapé pra seguir o cover. Johnny Matos, ele tentou entrar na arte já umas 3 vezes. Já fez teatro musical, já participei de reality show, já tentei entrar no Bros e nada deu certo. Um dia eu conheci um cantor chamado Bruno Mars. Teve show em 2012, não fui. Teve show em 2017, aí eu fui. Fui pra fazer um vlog no meu canal de humor na época. E aí eu fiz um vlog, Bruno Mars cover por um dia, a galera ficou... Nesse dia, eu tirei, acho que foi 5 horas de foto. Todo mundo, nossa, eu quero tirar cover, cover. E eu, não era cover, só tava tirando uma onda. E aí eu vi o show. Depois do show eu falei, caraca, quem é esse cara? E aí eu me apaixonei, virei fã. E depois de 3 meses estudando a carreira, estudando, eu falei, será? Era isso que eu ia perguntar. Você só foi assistir o show. Você era o fã do cara, mas... Não, admirava só. Admirava, eu virei fã lá, depois que eu vi o show. O maior e melhor aí, show de toda a minha vida. Aí como é que começou exatamente isso? Pô, eu vou fazer aí, esse cara... Então, e aí eu tinha um grande ídolo, Rodrigo Tizer, que estava no nosso show prestigiando. Eu falei, caraca, se vou pra fazer um negócio da hora, tem que ser igual a esse cara aí. Claro, tem muito chão a percorrer, óbvio. Mas eu falei, caramba, tem que ser assim, uma parada da hora pra galera curtir junto e tal, né? Já que o Bruno Mars vem aqui... De muitos e muitos tempos, né? Então, e a gente tá aí há 5 anos na estrada. Começou de forma bem simplista, só dublando mesmo ali com meus amigos, no playback, usando a voz do Bruno Mars. Depois passou para uma base mais produzida. Depois o Rodrigo nos ajudou a introduzir nesse mercado do show business, do show de teatro. Uma, né? Uma coisa assim, você tá imitando um cara de fora, um gênio e tal. E o inglês, cara? Como é que fez? Graças a Deus, o inglês já estava ali, ó. Eu já sempre ouvi muita música internacional, né? Então, essa parte não teve muita dificuldade, não. O que... Tem coisa muito mais difícil aí para cuidar, viu? Ah, legal, ó. Que bom. Muito obrigado por nos atender sempre, viu? Olha, desejamos sucesso a você. E vamos estar sempre cobrindo teu show. E manda um alô aí pra galera aí. Obrigado. Te seguir nas redes sociais. E galera, acompanhe nosso trabalho. É um projeto lindo em homenagem ao Bruno Mars. É, Johnny Matos em todas as redes sociais. TikTok, Facebook, YouTube e tudo mais, tá bom? Johnny Matos, estamos juntos. Acompanhe nossa agenda e até o próximo show. Isso aí. Vanessa, pode dar uma palavra? Claro, olha só. Bom, tô na mídia aqui cobrindo um show do Johnny Matos. Vanessa Jackson, que prazer antes de tudo falar com você. Prazer é todo meu. Que show delicioso, gente. Eu dancei, eu cantei. Eu fiquei... Eu queria saber o seguinte, vi você no Rodrigo, vi você no Johnny Matos. Eu queria saber o seguinte, quando você acompanha um show desse, é a mesma coisa assim que tá... pegando um sol na sua praia? Sim, esse estilo sim. E ainda mais de pessoas que eu sou amiga, né, num anonimato, assim, né? Quando a gente não tá em cima do palco, nos bastidores, eu sou muito amiga do Rodrigo e da Pri. Antes deles casarem, foi ao casamento, o Rô cantou no meu show e depois de lá ele começou a cantar mesmo e não só dublar. Então, tipo, a gente tem um carinho, uma história muito bacana de amizade. Eles viram meus filhos crescerem. E aí, com o tempo, veio também o Johnny, que foi um presente pra nós. Eu falo nós, porque eu tenho certeza que foi um presente pra Pri e pro Rô também. E o Johnny é talentosíssimo, afinadíssimo, canta, uma simpatia, presença de palco, eu adorei. E com certeza eu vou voltar. Ele já tinha me chamado pra vir ano passado, mas eu não consegui. E Johnny, caramba, mano, tá de parabéns. Assim, e ele ofereceu o Chunkin pra mim e antes do show ele me deu esse presente aqui, Chunkin. Aí falou, Vanessa, tá aí. Muito legal, bom, adorei. Agora fala dos seus projetos, o que que vem aqui da Vanessa esse ano? Olha, entramos agora, pontapé aí, hein? Ah, muita coisa, bastante coisa.
Eu volto depois do dia 20, com a minha agenda já de shows. E tem muita coisa, não só aqui como fora, também eu faço muito show lá fora. Então, espera que vai vir muita coisa, é só acompanhar. E convida a gente, hein? Não esquece. Pode deixar. Dia 27, eu tô aqui em São Paulo no Burmer Street Club. O Johnny e o Rodrigo vão estar lá também, então vai ser um encontro maravilhoso. Se vocês puderem, pode chegar. Você obrigado, tá viu? Sucesso, obrigada, felicidade gente. Sempre. Valeu. Até mais. Obrigada, viu? Tô na mídia. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Curta as nossas redes sociais. Tô na mídia. No Instagram, no Facebook e no Twitter. Acesse tonamídia.com.br. Tô na mídia. Tô na mídia.